Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Paulo Araújo em mais uma videoaula de técnica vocal. Na aula de hoje, nós vamos trabalhar com o vocalize VU. Observe bem a articulação do U, que a gente faz um bico, né? U. Eu obtenho uma melhor sonoridade do que fazer um U sem essa projeção. U, U, VU. Esse vocalize trabalha saltos de quinta, né, de dó a sol e depois de oitavas de dó a dó. Vamos observar como que é esse exercício. Sempre fazendo a respiração correta, né? Tentando inspirar pelo nariz, jogando para essa região aqui, né, abrindo intercostal e apoiando o diafragma. Vou fazer uma vez o vocalize agora completo. É isso aí. Pratiquem bastante. Qualquer dúvida, nos falamos no grupo de WhatsApp. Valeu e até a próxima. Tchau, tchau.